Ora, pessoal, o que aqui está a falar o mestre 017 Vitu e sejam muito bem-vindos para mais um vídeo de GTA V no canal. Pessoal, voltou aqui GTA V no canal. Hoje vamos fazer um tipo de conteúdo diferente. Mas antes de começarmos, eu queria-vos fazer uma questão. Vocês controlam aqui o conteúdo do canal. Portanto, vocês comentem. Que é para vos agradar, ok? Vocês comentem se querem que eu compre o complexo e faça as missões do complexo. Que eu olho o dinheiro que eu já tenho, ok? Tenho 1 milhão, mais aquele que vou guardar, portanto já tenho 1 milhão e 6 mil. Ok? Não, 1 milhão e 7 mil e tal. Pronto, não vou estar agora a fazer cálculos. Eu compro o complexo, que é o mais barato de todos, que é lá em cima, mais acima possível, que é 1 milhão e 250 mil. E faço missões. Quem não sabe o que é que o complexo vai, pode ir ao canal, por exemplo, do Rico Fazeres, que ele fez férias. Completa, que eu até posso fazer uma assim, desse género. Depois, vocês querem que eu traga galpão Moamba, galpão de veículos Moamba ou bunker? Eu sei que vocês vão dizer que não, muito provavelmente, porque é um conteúdo que muita gente já fez na comunidade do YouTube, que eu já trouxe muito, portanto, já vai se tornar um bocado repetitivo e nem há tanto para fazer, ok? Pessoal, vocês queixam-se um bocado do conteúdo repetitivo, mas, por exemplo, a GTA nem é tanto, mas Fortnite é que, tipo, o Fortnite tem o solo duo, o squad, e depois tem o Blitz Squad e o Blitz Solo. E, tipo, tem 5 modos de jogo e o jogo em si é a mesma coisa. Ou seja, só que, tipo, é a mesma coisa. Okay? O mundo é tipo os modos, jogas sozinho com mais outra pessoa, jogas numa equipa de 4, jogas em Blitz com a equipa sozinho ou em equipa de squad, percebem? É tudo a mesma coisa, portanto, eu até às vezes posso trazer umas live streams ou fazer vídeos e o título é que muda, mas o tipo de jogo é o mesmo, portanto, tipo. Portanto, é tipo. Ok, isso vai ser repetitivo, mas GTA não, não vai ser repetitivo. É isso que eu quero vos perguntar, o que é que vocês querem? Outro tipo de conteúdo que eu posso fazer é aqui. Golpes. Golpes. Já, golpes. Golpes é fixe. Golpes é fixe. Mas eu hoje vou fazer um golpe, que é para vocês verem como é que funciona. A partir de já sabem como é que é, mas eu hoje vou-vos mostrar um golpe. E não vou fazer nenhum destes. Vamos juntar à equipa do golpe. Não é. Eu já fiz uma missão de planejamento, que é aquela primeira, que é a fuga da prisão avião. Foi apanhar o avião, não sei o quê, até foi um bocado complicado. E vai demorar um bocado de tempo encontrar pessoas, ok? Para fazer as outras, que aquilo já é um bocado antigo. Pronto, eu agora vou começar por me juntar rapidamente à equipa do golpe, que é para fazer outro golpe, para vos mostrar como é que funciona, ok? Para vocês ficarem em par e depois aí faço, ou até posso juntar amigos e fazer que é mais fácil ainda, ok? Bora lá aqui. Juntar. Espero que isto seja rápido. Para lá. Ah, foi bem rápido, 10 segundos. Oh, pessoal, aproveitem e deixem o vosso like se tiverem gostado deste vídeo. Comentem. Vamos só aqui comprar isto. Comentem se jogos, estas coisas que eu já vos pedi agora no início do vídeo. Comentem. E por favor, subscrevam o canal se ainda não são inscritos para darem um apoio fantástico para mim, ok? Bora lá aqui jogar. O golpezinho é fuga da prisão. Vocês já viram aí? É fuga da prisão. Será que é o golpe mesmo? Espero que seja mesmo o golpe final. Que é para eu ganhar mais money aí. Se calhar, eu acho que é a primeira. Ou não? Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we're up to. Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move. Now, is that clear? Can we get going? All right. Ok, peraí. And remember, the professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Based on this inmate transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival. One of you is going to intercept the transport, make sure it doesn't get there. Two of you are going to be taking our prison bus and making your way into the facility in its place. You'll be playing inmate and guard. Stay in character as long as it's useful, then make your way to the rooftops. Olha que eu acho que ainda não é o golpe final. Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air.
É, golpe final, é. Golpe final. Bora, isto dá bué dinheiro, mano. Bué, também estou exagerado. O máximo é 400 mil. Mano, aumenta aí um bocadinho, né, Zé? Aumenta aí um bocadinho. Aumenta aí um bocadinho, velho. Aumenta, aumenta. Só espera mais um bocado a ver se ela consegue. Só me aumenta um bocadinho. Só um bocadinho, tá, velho? Vamos esperar aqui mais 20 segundinhos. Ver se ele aumenta. Sabem que eu preciso de menos dinheiro. Tá. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não aumentou. Vamos pôr aqui pronto, ok? Tá fixe, 60 mil, hein? Eu não vou ganhar o bónus de primeira vez, ok? Mas aqui de. Mas meteu o Kuruma, né? Kuruma. Então, onde é que está o Kuruma? Não sei. Se não está o Kuruma, vou meter a. Pá, não vou meter nenhum. Já, não vou meter nenhum. Está feito. Bora lá. Vamos aqui. Sou o piloto desta cena, tá, Zé? É, piloto é um bocado complicado. Vocês vão ver, eu nunca joguei de piloto. Mas vocês vão ver aí uma parte, mais bacana disto tudo. Eu tenho que ir num diferente, estão a ver? Porque caixa de eletrónico, velho. Este aqui é o Giovanni, mas aqui já se guarda de prisão. Não. Eu acho que ele não é para aqui, mas tudo bem. Não sei se ele é comigo. Eu acho que eles são os três juntos ou não. Ele está comigo ao grado de prisão. Eu não estou a estar aqui. Bem, eu vou-me pôr aqui, pois o outro que vai, este aqui que vai para lá. Eu não estou mesmo a entender, é que eu acho mesmo que ele não é daqui, sabes? Aqui. E aí, ele vai para o sentido dele, no caminho dele não era para aqui. Ele devia ter ido logo com os outros, mas tudo bem. Ah, ainda temos muito tempo, por isso eu vou voar certinho. Vamos aqui entrar. Bora lá. Ah, já vou descolar daqui, né?
Vamos lá ver, espero que isto corra bem. Aí, Shiny Shores é mesmo lá, né? Vocês perceberam, é mesmo lá. É mesmo lá. Mano, espero que isto corra bem. Pá, se não repetimos. E este vídeo demora o tempo que for preciso demorar, estás a ver? Yeah. Eu ia passar por Virginia Wood, que é Hollywood na vida real, e há... não sabe isso, né? Ainda nos falta voar um bocado, ainda um bocado. Isto chamou-lhe muito o aeroporto do Trevor. Já, não falta muito assim, boeta, falta um bocado ainda. É este aqui já, já. Vamos dar aqui a voltinha, que é para... Deixa eu dar aqui a voltinha que é para. Ok, ainda não é para aterrar, eu tenho que escapar. 5 estrelas num aviãozinho destes que não voa nada. Ok? Eu já fiz este trabalho, né, Zé? Pá, isto é difícil porque este avião não anda muito, né? O truque é andar sempre atrás dele, ok? Tipo, vocês vão atrás dele e eu não subia também muito facilmente, por isso. Ó, eu estou a ir atrás dele, ele assim não tem hipótese, estão a ver? É tipo, isto é vergonhoso, um jato destes quando me assiste ela aliados não estar a ter hipótese com. Ai ai ai, quase que fui. Agora foi muito mal. Mano, vamos tentar voar um bocado mais alto, né? Tentar voar um bocadinho mais alto, que é para ver se isto corre melhor. Eu estou sempre quase. Mano, isto é muito difícil. Quer dizer, já tinha feito isto. Isto ainda demora um bom bocadão. Como é que mete um coisa destes que nem tem ajuda? Tipo, podia ter aqui alguém, tipo, para iluminar. Supostamente tem, que era o outro que estava comigo. Só que ele ainda nem sequer chegou, ok? Supostamente tem. Isto vem um buzzer, que é o demolição, que era o que estava comigo. Supostamente tem um buzzer para vir aqui, estão a ver?
Vem, este helicópterozinho está aqui. Está aqui agora, é que é suposto eliminá-lo. Ele tem mísseis, assim. Ah não, ah não. Vou explodir. Mano, isto é muito difícil. Este gajo aqui da equipa de demolição também. Só chegou agora. Estou por culpa nele. Tipo, eu também devia ter sido um bocado melhor, é verdade. Mas ele já devia estar aqui a eliminar este Ezoka que está aqui a tentar eliminar-me há muito tempo. Ai, não, não, esta foi muito mal. Ai, não. Ai, ai. Bora lá, vamos tentar novamente. Nível 83. Nível 83. Como é que é? Reiniciar, né? É reiniciar. Ai, meu Deus, porquê? Ah. Agora eu vou descolar de onde? Ah não! Agora vou ter que sair daqui, né? E os outros? Já estão lá, espero eu. Mas eu estou perto do aeroporto. Ah não, e agora como é que tu queres que eu vá? Ah, o objetivo é o rumo a um carro, é isso? É. Feito. Já temos um carro. Agora, ai, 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 ai. Mano, isto é muito, tipo, aquela... Mas agora vai correr melhor, sabem o quê? Porque tipo, agora já está lá a ir. Outra equipa. Eu já tinha levantado voo, agora ainda estava a sair daqui. É, tipo, foi mais complicado. É que eu digo, agora ele já está lá mais perto, nós estamos separados, portanto ele já está aí para lá. Ele percebeu isso, só que ele saiu, tipo... Ok, bora. Ah, cheguei mesmo aqui, ó, cheguei. Tal. Deixei a minha marca aí no chão, ó. Yeah, tá chegando a marca aí no chão. Bora lá, bora lá. Agora tem que correr bem, hein? Agora tem que correr bem. Não pode correr mal, tem que correr bem. Tem que correr bem, vá lá. Abri porta lateral, mas eu não quero abrir. Já ia cair. Já não tenho noção, o comando está a banar boi de turbulência. Já está a vibrar agora. Vocês devem estar a ouvir aí no vídeo. No som do vídeo.
Bora lá. Ah, isto é muito repetitivo, estão a ver? Tipo, já. Não vou cortar porque faz parte da missão, estão a ver? Não vou cortar. Não vou cortar o vídeo. Porque faz parte da missão, né? Ok, já estamos a chegar aqui. Espero que o outro esteja. Vamos lá ver. Aqui é um da demolição. Nem está aqui, what? Então, aqui é o da demolição. Outro quesito da demolição. Ah, tá aqui, ok. Tá bem. Ele tá ali, ele já vai entrar em in action. Espero eu. Já, ele agora vai receber o. Ali. E entretanto, já tenho ali o jato em cima de mim. Vamos só para eu vir aqui, eu dou uma voltinha assim. Tá, não, não, assim, não, assim. Pera, onde é que eu estou? Onde é que eu estou? Mano, era. Mano, eu sei que morreu agora. Era o que tinha aqui para o helicóptero. Ah, mas ele tem polícia, esqueçam. Já não insulto mais. Já não insulto mais. Ele tinha que ir. Já, ele tinha que ir buscar aqui no pastel uma boa polícia. Ele já apanhou um helicóptero. Não, nós ainda temos as duas vidas, né? Uma vida mais a zero. Só que o agente destruiu-se, portanto, tipo, desperta-se logo porque nem o buzzer, nem o avião, assim, mas. Não se podem ser destruídos. Então, mano, onde é que está o da demolição? Está o bichinho da demolição. Que devia estar aqui a demolir este jato. Aí eu vou voltar ali para a área, para o pé da demolição, não vai acontecer alguma coisa. Ok, já destruiu o primeiro, agora há um segundo, já está. Já vem o segundo. E eu já vou ter que fugir assim, tal. Tal. Já vim aqui que é para lhe dar a volta por trás. Então, assim fiquei impossibilitado de me disparar já. Estou atrás dele, ok. Ai ai ai, bora. Vamos assistir a. É bem. Ah não. Ah, já vai explodir, né? Ok, fixe. Ah, já vem outro. Eu não me lembro, acho que são para aí 4 ou 5. Depende do tipo de que eles quiserem agora que seja. Se acham para aí 4 ou 5, vamos da terceira, ok. Vou ter sempre a mesma técnica. Vou lá, circundo. Tendo onde é que ele está? Pera. Ele está um pouquinho longe, eu acho. Ele ainda está um pouquinho longe. Não,
mas já impossibilitei outra vez de me disparar. Aí dei-lhe a volta por cima. Ah não, yes, boa. Já vem mais um. Vamos no quarto. Espero que sejam 5. Não, espero que sejam 4. Nem, boa. Não quero que seja mais. Tipo, isto é dificuldade já um bocado. Queiradas como sem gasolina. Não, eu já cinco. Não tenho gasolina. Só roleplay. Roleplay tem gasolina. Roleplay é tudo também bocado. Tipo, GTA, tipo, tens de tirar a carta. É tipo, é roleplay na vida real. Realplay. Tipo, roleplay. Traduzido não é vida real. Aí já está a deitar fumo e vai explodir. Yes. Ah, mais um. Espero que seja o último. Espero mesmo que seja o último. Fogo. E já acabou, por favor, acho que já acabou. Vamos lá ver se está por legal esta. Não deve dar, ele vai ter top. Pá. Seria muita coisa contra isto. Ele vai dizer top, pá, de certeza. Seria bom fixe se por legal esta. Para mim, né? Para tirar esta polícia. Mano, porquê? Mano, o carro é que foi contra mim, fô. O carro é que foi contra mim. Olá, pessoal. Venho-vos aqui no final deste vídeo para vos informar que este vídeo tem uma segunda parte. Vocês agora acabaram de ver a segunda parte. A segunda parte sai já amanhã no canal, ok, pessoal? Fiquem atentos. Amanhã, quarta-feira, vai sair a segunda parte deste vídeo no canal. Devido a demasiado tempo, foram quase uma hora de vídeo, mas vocês viram que estava um bocado complicada a missão, ok? Fiquem bem, pessoal. Deixem o vosso like se gostaram deste vídeo, desta parte. Deixem o vosso like nesta parte. Comentem os jogos, séries, essas coisas. Comentem aquela questão que eu vos fiz no início desta primeira parte. Pá, subscreva o canal se ainda não são inscritos. Obrigado. Espero que tenham gostado.